ouvindo aí vai dizer, ah, Nath, não. Eu conheço lá o fulano. O fulano, ele ganha muito dinheiro só fazendo full face, ele só faz preenchimento, ele só faz isso, é incrível, maravilhoso e tudo mais. Sim, gente. Tem profissionais que podem se destacar como injetores. Sim, existe isso. Só que é algo muito restrito, porque a realidade média dos nossos pacientes não é essa, né? Fazer anualmente 20 ml de ácido hialurônico na face, definitivamente é irreal para a maior parte dos nossos pacientes. Para os meus, pelo menos, é, né? Então, não é assim, ah, toda hora aí o meu paciente está fazendo isso que eu tô. Eu fui legal aqui, né? Porque 20 ml de ácido hialurônico não é muito. A gente fala 20 ml, nossa, Nath, 20 ml. Dois pacotinhos de ketchup tem 20 ml. Então, não é muito, né? Então, algumas pessoas talvez estejam começando e não tenham essa noção, mas não é. Só que é oneroso. E para você ter lucratividade, é bem oneroso para o paciente, né? Então, essa percepção é que a gente realmente precisa ter, tá? E além do financeiro, bem importante isso, só fazer preenchimento e toxina não é tratar o paciente, não é gerenciar o envelhecimento, não é uma forma de se diferenciar na ROF.